gostoso. Inclina um pouco mais. Aí. Não, dá certo. Entendeu? Eu sou o Pedro, eu sou o Lucas. E hoje, galera, estamos trazendo mais um vídeo pra vocês. O vídeo de hoje vai ser muito top, porque vamos fazer um vídeo de cama elástica. Se inscreva no canal, siga a gente no Instagram, o meu é LucasValentim.10, Pedro DT Valentim. Siga também o Instagram do canal, que é underline Crack Start, beleza? Fechou? Quer jogar a bola na cama elástica, eu vou pegar aqui de primeira, não pode, a bola não pode cair no chão. Bom, galera, vai ser o seguinte, você 8 chutes no total, 4 pra mim e 4 pra Pedro primeiro, depois 4 pra mim e 4 pra ele no segundo, fechou? Então bora lá. 1, 2, 3, 4. Não, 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 volta, na moral. Lucas, aí, joga aqui, ó. Vou jogar assim, eu não. Pegou as fotos, mano. O goleiro foi muito bem, na moral. Um, dois, três, hey! Ah, velho, goleiro, foi horrível. Agora eu fui bem, mas tô chutando no meio. Esse goleiro também, mano, não deixa entrar, velho. Pelo amor de Deus, mano. Ainda tá fácil. Ah, ainda tá fácil. Tá perto ainda e fácil. Perto eles fizeram nenhum ainda. É muito difícil pegar essa bola, velho. Muito difícil, na moral. Parece que aí no vídeo é muito fácil, ah, se jogar na câmera de pegar, não. Tem que ter tempo de bola também. Fora, mãe. Toda que vai no gol ele pega. O desafio tá bom, mas tem que fazer gol. Se trocou os bobear, ele tá fora. Trocou. Já quer contratar? Não, mas ele tem que ir. Eu treinei ele. Eu acho que podia fazer um desafio ele contra ele o outro. Se deixar muito like, aí nós, beleza? Pra cá em cima, 1-0 pra mim. Bota refém. Ah, mandou. A luva. Errei aqui, ó. Ela tá muito grande, ó. Tá grande. Falou que a luva tá grande. Agora, Lucas, por enquanto você tá ganhando, mas o Pedro sempre deu chance pra você. Você vai dar chance pra ele? Ele deu chance pra mim no fute mesmo, não sei. Se você não ver esse vídeo, vai ver, tá? Ele deu chance pra mim e eu desperdicei logo na primeira. Não sei se vocês lembram. Mas eu vou dar chance pra ele. Você tem que fazer 3 chances, pelo menos. Você tem 3 chances. Tá, tá? Fechou. Se errar um, você tem 2 chutes. Se errar 2 chutes, acabou. Tá bom, fechou. Você só pode empatar. Bora lá então, vai. Eu perdeu.
Tá quase. Tá. Aí, galera, o Pedro perdeu, tá bom? Esse vídeo, bom, não teve o que falar, tá? Foi um gol só. Não foi. Eu achei, no meu ponto de vista, muito difícil pegar essa bola no ar, tá bom? Tem que ter o tempo de bola, tem que acertar o chute. É muito difícil mesmo, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Não se esquece, se inscreva no canal, siga a gente no Instagram. Vai, vai. Então, falou e tchau. Vai, vai.